eu me chamo. 1, 2, 3, my baby don't mess around me. Here comes the boy. A Marinette não vem aqui já faz tempo. Ela tá bem? Ah, tá, é. Ela tá bem. Tá super bem. Mas é que ela anda super ocupada. Pode ser sincera comigo, tá? Ela parou de vir aqui porque sabe que eu tô... apaixonado por ela, não é? Ah, claro que não, Luka. A Marinette parou de vir porque a mãe sai na mesma hora que ela sai mostrando o pônei dela. Bom, o pônei favorito dela. O pônei é tão fofo como uma treinadora. É tão bom, onde eles foram... Entendi, Rose. Valeu. Eu sei, mas não dava pra dizer pra ele que a Marinette tá morrendo de vergonha e ia partir o coração dele. A gente tem que dar um jeito de consertar as coisas entre eles pra eles poderem se ver e ser amigos de novo. É claro que eles podem ser amigos, né? Já sei, o Luka podia ir pras aulas de aquaponei com a Marinette. Você sabe que aquaponei não existe, né? Uma festa de aniversário pra Julika no barco? Tá legal. Oh, espera um minutinho, Alias Cesar. Ele é uma armadilha. Tá legal, amiga. Você é boa mesmo. Uma lata de lixo falante. Surprise, shawty! Mas ele tá bem? Espero que não tenha ficado chateado. Surprise, shawty! Ed. I'm trying to get rid of them, but nothing seems to stay the same.